Oi, pessoal! Meu nome é Gabriela, você está no Sobre Teologia e hoje eu vim dar algumas dicas para vocês de como ler mais e melhor. A dica número 1 é: leve um livro para qualquer lugar que você for. Tem uma frase que eu gosto muito do C.S. Lewis, que é um dos meus autores preferidos, que diz assim: que a gente tem que aprender o mais rápido possível a ler em qualquer lugar. Então esse é o princípio aí dessa primeira dica. Às vezes você vai ao cinema, você vai para algum lugar e você pensa: não, não vou levar um livro porque eu não vou ter como ler. Só que às vezes seus amigos te deixam esperando, às vezes tem uma fila no lugar que você vai, então leve um livro. Nesse tempo aí, nos minutinhos que você tiver, você já vai conseguir dar uma boa adiantada nas suas leituras. Então sempre leve um livro, principalmente, gente, principalmente se você for ao banco. Gente, ir ao banco e não levar um livro é um pecado, porque com certeza você vai esperar. Então banco e fila do médico são lugares que você com certeza vai esperar. Leve um livro. É muito melhor do que você ficar ali de bobeira no celular, no Facebook, no Instagram. Com certeza o seu tempo vai ser muito melhor aproveitado se você levar um livro e já adiantar a sua leitura. A dica número 2 é: cerque-se de pessoas que gostam de ler. Mesmo que você não tenha contato próximo com pessoas que gostam muito de ler, você pode se cercar de pessoas na internet, por exemplo, que curtem leitura. Eu fiz muito isso, eu faço muito isso, eu sigo muitos perfis literários, inclusive sigam lá o Sobre Teologia se vocês ainda não seguem. O Instagram tá aqui, @sobreteologia, lá tem dicas quase que diárias, tem indicações de leituras, tem resenhas também. Eu sempre coloco lá lançamentos de livros, faço diário de leitura do que eu tô lendo, então é muito legal, sigam lá Sobre Teologia. E se cerquem de pessoas que gostem de ler, assinem canais literários no YouTube, procurem editoras que elas sempre colocam os lançamentos, cerquem-se de pessoas que gostem muito de ler, porque aí você vai se sentir mais motivado e instigado a ler. A dica número 3 é: intercale leituras, intercale graus aí de dificuldade de leituras. Às vezes as pessoas vêm me dizer assim no Instagram: Gabi, eu não consigo ler muito, ou eu não consigo ler livros difíceis, eu acho muito complicado, eu paro logo, ou então quando eu termino de ler eu não quero mais ler nada porque já foi muito difícil. Então intercale leituras, intercale um livro mais difícil de um assunto que você não tem muito conhecimento com um livro mais fácil, um livro talvez mais devocional. Eu sempre intercalo livros difíceis com um livro de fantasia, que é um gênero que eu gosto muito, ou de romance histórico, porque eu sei que pra mim vai ser uma leitura mais leve, que eu vou fazer mais rapidamente, que vai esfriar assim minha cabeça, e eu vou estar muito mais preparada para pegar aí um livro mais difícil depois. Então faça isso. Isso vai evitar que você tenha uma ressaca literária, estagne de vez nas suas leituras e diga que não vai querer mais ler nada. Então, sempre faça isso. Intercale um livro complicado de um assunto que você acha difícil com um livro mais fácil. Suas leituras vão fluir muito melhor. A quarta dica é financeira. Gente, muitas pessoas lá no Sobre Teologia vêm falar também que: ah, Gabi, eu não leio porque eu não tenho dinheiro para ler, porque livro é muito caro. Só que, gente, eu sempre dizia isso. Eu achava livro mais de R$30 caro. Eu não investia meu dinheiro em livro. Mas aí eu aprendi que isso é uma questão de prioridade. De prioridade. Se você acha que suas leituras são importantes, e com certeza é muito importante, você vai crescer muito, você vai aprender demais, coloque leitura, livros, como sua prioridade financeira também. Eles vão te fazer crescer demais. Às vezes a gente gasta dinheiro com tanta besteira, às vezes a gente dá R$20, R$30 num lanche, assim, sem nem piscar. E num livro a gente acha caro. Eu ri muito da Raíssa Lucena, que ela tava falando de um livro que era R$40 numa das resenhas dela, e ela diz assim: R$40 não é nem uma base da Mary Kay. Então às vezes a gente compra outras coisas assim e nem olha o preço, e quando é de um livro a gente fecha a mão e não quer dar dinheiro no livro. Então, gente, priorize, separe dinheiro para comprar um livro que você tá querendo muito, que você não vai se arrepender. Uma dica que eu dou na hora de comprar livros e economizar, pagar barato em livros, é: guarde dinheiro e espere a promoção.
Eu tenho a filosofia de que você não deve comprar nada por impulso, nem livros. Dinheiro é uma coisa suada que não dá em árvore, então não compre nada por impulso. E livros não são diferentes. Você pode monitorar os sites das editoras e sites como o Submarino, a Saraiva, sempre tem promoções. Então você guarda o seu dinheirinho, quando tiver uma promoção você vai lá e compra. Sempre espere, sempre tem, gente, sempre tem promoção de livros na internet. Muitas pessoas não têm livrarias nem evangélicas, assim, cristãs, e nem livrarias normais na sua cidade. Então, uma opção muito boa é você comprar pela internet, que sempre vai ter promoção. E lá no Sobre Teologia eu sempre aviso também quando tem promoção, viu? Mais um motivo para você seguir lá. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo trazendo dicas, se preparem porque vai ter uma parte 2. Aqui hoje eu falei sobre como ler mais, como aproveitar melhor o seu tempo. Na parte 2 eu vou falar como ler melhor, como tirar mais proveito das suas leituras. Eu vou falar como eu faço anotações, como eu marco os meus livros, como eu uso post-it, como eu saio riscando tudo. Sim, eu não tenho mais pena, assim, medo de riscar os meus livros, porque com isso eu aprendo muito mais e eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo como eu faço isso. Se vocês gostaram, deem um joinha, se inscrevam aqui no canal e compartilhem o vídeo com seus amigos. Até o próximo vídeo, Deus abençoe vocês!